Agora eu vou te ensinar a usar a ferramenta super importante dentro do nosso site, que é o provador virtual. Você vai selecionar qual peça você quer, arrastar para cima e clicar em provador virtual. Nessa primeira parte, você vai colocar a sua altura, o seu peso e a sua idade. Nessa manequim, você pode também selecionar como é o seu corpo. No meu caso, eu tenho muito busto, menos cintura e mais quadril. E ele já vai me indicar um tamanho. Mas também posso colocar as medidas que tem o meu corpo. Então, eu tenho 100 de cintura e tenho 131 de quadril. Ver recomendações. Ele continua me indicando dois tamanhos. Um que vai me vestir melhor e o outro que também me veste, o 46 e o 48. Aprendeu como usar essa ferramenta super importante e comprar certinho?